A suinocultura é responsável pela geração de renda de milhares de famílias e contribui com a economia dos municípios. O Rio Grande do Sul é o terceiro no ranking dos estados brasileiros com maior produção de suínos e ocupa a segunda posição entre os exportadores de carne suína. Para qualificar a atividade na região norte do estado, especialmente em práticas que envolvem o manejo adequado de dejetos, solo e água, a Emater Ascar e a Embrapa Suínos e Aves firmaram um contrato de cooperação técnica. Vamos conferir os bons resultados desse trabalho no município de Rondinha. A intenção por trás da parceria estabelecida entre Emater e Embrapa é contribuir com a evolução da atividade da suinocultura, principalmente nas áreas de manejo e uso adequado dos dejetos produzidos, transformando a produção de suínos em uma oportunidade na integração com outras atividades. Na região norte do estado, a suinocultura é uma atividade importante e expressiva. São 33 municípios na região produzindo suínos em escala comercial, atividade que envolve cerca de 800 famílias. Que é uma atividade importante na questão do desenvolvimento econômico de toda a região nossa do Médio Alto Uruguai e do Rio da Várzea. E agora, mais importante ainda, porque várias empresas estão com fomento, com um projeto de expansão em toda a nossa região, todas as empresas da nossa região, e isso com certeza leva os nossos produtores a investir, seja os que já estão, seja os novos produtores, para... em última análise, gerar renda para a nossa família rural, mas também os municípios acabam contribuindo para eles com o retorno do ICMS. Nesse sentido, a Emater contribui muito nesse processo com várias atividades, né? Uma delas é a elaboração de projetos de crédito, agora também elaboração de projetos para o licenciamento ambiental, mas já vimos antes num contrato de cooperação técnica com a Embrapa fazendo, e aqui nós estamos em uma unidade de referência, que é a questão do manejo dos dejetos, manejo de solo, manejo da água e também na questão do estudo de viabilidade técnico-econômica desta atividade. A gente sempre diz que a atividade da suinocultura ela é importante economicamente, mas ela gera um resíduo que, se não bem manejado, ela pode trazer sérios danos ambientais. Então, o nosso propósito é levar o nosso produtor assistido a orientações para que ele possa transformar um resíduo que pode ser problema numa oportunidade. Uma oportunidade através da fertilização do solo, o uso da fertirrigação, numa integração muito forte que nós temos aqui, a suinocultura e bovinocultura de leite. Então, as três unidades de referência que nós temos junto com a Embrapa se propõe a isso e já tem excelentes resultados. O manejo de dejetos é um fator importante que deve ser observado e bem planejado em uma propriedade que desenvolve a suinocultura. A Emater trabalha orientando os produtores quanto ao correto destino dos dejetos suínos, respeitando as exigências ambientais e também para garantir o aproveitamento desse resíduo como oportunidade de complemento a outras atividades. No município de Rondinha, a propriedade da família Fregueto é uma unidade de referência dentro do projeto desenvolvido pela Emater e Embrapa e mostra o bom planejamento da atividade da suinocultura, tanto com as estruturas que armazenam os dejetos, quanto com o uso deles para a melhoria das pastagens dentro da atividade da bovinocultura de leite. O técnico da Emater, Leandro Soares, explica como funciona esse processo. O produtor tem, então, os animais, né, confinados no chiqueiro e todos os dejetos eles vêm para as esterqueiras. O produtor aqui ele possui quatro esterqueiras, na verdade, e isso é uma coisa importante, o produtor ter pelo menos duas esterqueiras para quando uma encher, ficar pelo menos de 60 a 90 dias, dependendo da época do ano, para ocorrer a fermentação. Então o produtor enche uma esterqueira, fecha, passa para a próxima. Ele conta aqui também com um aerador, um homogeneizador dos dejetos, que auxilia tanto em fazer a mistura desses dejetos,
como também oxigenar, joga oxigênio para dentro e acelera também a fermentação para esse esterco poder ser utilizado de forma mais rápida e mais eficiente na lavoura. Com o oxigenador, nós notamos que o produtor teve um ganho também na época, na qualidade da aplicação, porque todos os dejetos, quando vem, ele vem misturado com água e grande parte dos nutrientes, dos sólidos que vem junto, ele se deposita embaixo, ele é mais pesado do que a água e acaba se depositando no fundo da esterqueira e na hora de retirar forma uma crosta e uma certa dificuldade do produtor fazer essa retirada, esse uso. Com o homogenizador também, na hora de retirar, ele não retira uma quantidade grande de água mais pura em cima, com menos nutrientes, e depois mais concentrada, e facilita isso também a distribuição homogênea do esterco, com a mesma quantidade de nutrientes, nitrogênio, fósforo e potássio, em todos os pedaços da lavoura dele. É feito cada vez que ele vai fazer a distribuição, é feita uma análise com um densímetro, né, que dá a densidade do volume da cauda que ele está utilizando, e com isso nós temos uma tabela onde nós conseguimos determinar exatamente quanto de nitrogênio, de fósforo, de potássio, os micronutrientes tem em cada metro cúbico do esterco, do dejeto, e com isso nós fizemos a análise do solo e soubemos exatamente quanto largar em cada área de pastagem ou de lavoura que ele vai utilizar, sem o risco de ter uma contaminação do solo por excesso de nutriente em alguma área, e conseguindo também fazer uma complementação com adubação química, exatamente dos nutrientes que ele necessita para aquela pastagem. Então, com isso, ele tem realmente um ganho na qualidade do dejeto que ele utiliza. O que normalmente, para muitos produtores, pode ser visto o dejeto como um problema, porque é um problema ambiental se for mal manejado. No caso aqui, o produtor e todos os produtores fazendo um bom manejo e um bom uso, acaba sendo uma grande solução, porque ele tem o custo da lavoura bastante reduzida por menos uso de adubo químico e uma excelente resposta, principalmente também na adição do esterco, a qualidade biológica do solo melhora muito, né? Além dos nutrientes, então tem a qualidade biológica, o melhoramento biológico do solo, com fungos e tudo que está no esterco, ele ganha uma grande rentabilidade a mais com o uso dos dejetos. Já é perceptível esses resultados, já são visíveis quanto à utilização desde que ele começou a fazer esses processos aqui na propriedade? Sim, de imediato. Já desde a primeira aplicação ele já teve uma resposta significativa nas pastagens, na qualidade, na rapidez que ele teve o recorte, o rebrote dessa pastagem e também toda a questão fisiológica de raiz, de solo, deu para se notar já desde a primeira aplicação que ele faz. Colocando em prática as orientações e o planejamento proposto dentro desse trabalho de parceria entre Emater e Embrapa, alguns indicadores já apontaram mudanças positivas na propriedade da família Fregueto. O resultado está aqui na nossa frente, estilo assim, o esterco mudou a qualidade, teve uma grande evolução assim, em resultados por causa da homogeneização, né? Então isso faz com que o solo receba todos os nutrientes. A pastagem dá para a gente perceber que ela está vindo viçosa, que ela está vindo bonita, aqui não tem manchas, aqui recebeu um esterco que é pronto, aqui recebeu um esterco que ainda não está pronto, né? Então é uma pastagem que você vê assim parelha, né? Isso reflete para a gente lá na sala de ordenha, né? O pessoal quer resultado, então hoje é importantíssimo, né? E isso traz uma pastagem de alta qualidade, né? E essa qualidade da pastagem, o que mudou em números na produtividade do leite que vocês produzem aqui? Olha, para a gente, assim, na propriedade, a gente pode dizer assim que foi reduzido 4 vacas do plantel e mantivemos a mesma quantidade na produção. Então, isso para a gente é redução de custo com uma qualidade bem melhor, né? Produção elevada. Nós estamos trabalhando hoje com vacas ali de alto potencial, então, para a gente, nós estamos muito contentes com isso, né?